povo é a sua cultura. E cultura não pode ser medida somente em valores. Pense nos sorrisos provocados pelas cenas exibidas nas telonas. Ou nas palmas ao final de espetáculos do Iapoque ao Chuí. Pense nas histórias contadas por bibliotecas, museus e monumentos. Ou no encontro entre personagens e leitores. Por que investir tanto patrocinando e financiando a nossa cultura? Porque a arte e a memória também criam oportunidades. E a gente investe no que desenvolve o Brasil. BNDES, o Banco Nacional do Desenvolvimento. O Bienio da Matemática Brasil apresenta o Festival de Matemática 2017. Realização INPA e SBM. Patrocinador oficial BNDES. Apoio Ministério da Educação, Ministério da Ciência, Tecnologia, Inovações e Comunicações e Governo Federal. Bom dia, todo mundo. Eu estava esperando alunos e entendo que hoje é um dia um pouco complicado para o Brasil. Sendo estrangeiro, não posso fazer comentários políticos, mas eu sei que esse país está sofrendo e estou torcendo para o sucesso do Brasil. Olha, eu não vou lembrar o 7-1, mas eu vou falar da bola da Copa do Mundo, Brazuca. E eu vou contar a história. Eu estava no Brasil, esqueci quando, estava olhando televisão com minha mulher e eu vi a Brazuca, a apresentação da Brazuca. E quando eu vi a bola assim, eu falei para minha mulher, olha, esta bola na verdade é um cubo. E ela falou, você virou maluco, é uma bola, não é um cubo. E o que eu queria fazer hoje é de explicar para vocês por que para mim, vendo esta bola, imagino imediatamente um cubo. Eu vou dizer por que eu tenho razão e por que, na verdade, essa bola é uma maravilha geométrica. Então, vamos falar das bolas de futebol, da geometria das bolas de futebol. A primeira demonstração, que é um cubo, que, na verdade, quando você compra a bola, está num cubo, mas não é uma demonstração de verdade. Olha, isso é a bola de futebol mais antiga da história. E, sendo matemático, eu gosto de definições. Então, eu procurei na internet qual é a definição oficial da bola de futebol. Então, tem uma definição em inglês. Aqui está a definição, é a definição oficial. Uma bola de futebol tem que ser uma esfera tem que ser de couro ou outro suitable material. E a coisa que eu achei interessante é que o tamanho da bola oficial não é muito preciso. A bola tem que ter uma circunferência menor que 70 centímetros e mais que 68 centímetros. E o peso tem que ser menor que 450 gramas e mais que 410 gramas. E eu acho muito interessante que, na verdade, né, uma bola de futebol é bastante variável. A definição não é muito estrita. Então, vamos ver as bolas das Copas do Mundo na história. Essa é a bola mais conhecida da Copa do Mundo no México, em 1970,
E a bola mais comum, a bola clássica, digamos. E eu vou falar um pouco da geometria desta bola, por que que tem essa forma, por que que foi escolhido assim, peças que são pentágonos pretos e hexágonos brancos, por que que fizeram essa escolha? E vamos ver por quê. Este homem, o americano Richard Buckminster Fuller, que está as datas aqui, é o especialista das estruturas, como que chama, mais ou menos esféricas. Como é que você pode construir algo que parece uma esfera sem ser exatamente uma esfera? Uma bola de futebol com peças de couro não é exatamente uma esfera. Então, qual é a geometria que vamos escolher? E esse homem foi especialista e fez muitas coisas muito bonitas, como arquiteto, hein? Esse, por exemplo. Coisas bonitas. Agora, quem vai fazer uma bola de futebol com essa geometria? É complicado demais, né? Então, olha aqui, é a lista de todas as bolas, de todos os, todas as copas, desde 1970. Tem no México 1970 do lado esquerdo e vai até a Brazuca 2014. E vamos olhar o que que aconteceu na forma, na geometria das bolas desde aquela época. Bom, primeira coisa é que a bola de futebol, como do lado direito, na verdade é um poliedro com hexágonos e pentágonos. Quantos hexágonos tem? Alguém sabe? Vinte? Quantos pentágonos? 12. Por que 20? Por que 12? Vamos olhar. Uma vista um pouco mais bonita, você vê que cada pentágono tem ao redor dele 6 hexágonos. Cada hexágono, cada pentágono tem 6 hexágonos ao redor dele. Vamos olhar a história. A história muito antiga começou com os gregos, como que chama? Platão demonstrou que se você quiser construir um poliedro regular, que significa que todas as faces são polígonos regulares, só tem 5 possibilidades. O tetraedro do lado esquerdo, que tem 4 faces, cada face sendo um triângulo equilateral. E do lado direito, o cubo, a brazuca daqui a pouco, o cubo que vem com 6 faces que são quadrados. E você tem aqui o icosaedro, que tem 20 faces, cada uma sendo um triângulo equilateral. O dodecaedro, com 12 faces, cada uma sendo um pentágono. E o octaedro, 8 faces, cada uma sendo um triângulo. Então, é um teorema muito antigo, que se você quiser construir um poliedro cujas faces são polígonos regulares, só tem 5 possibilidades. Estas 5 objetos clássicos. Vamos ver por quê. Olha, se eu tentar construir um poliedro com polígonos regulares com mais que 6 lados, por exemplo, aqui, em verde, eu escolhi um polígono regular com 7 lados. Está vendo que com o verde,
o vermelho e o azul não dá. O ângulo interno do polígono com 7 lados é grande demais, não dá para colocar 3 polígonos ao redor de um ponto. Então, polígonos com mais de 7 lados são proibidos. Vamos usar hexágonos, pentágonos, quadrados, triângulos. Agora, com hexágonos, funciona exatamente. Podemos colocar 3 hexágonos ao redor de um ponto, mas isso vai dar um negócio plano. Não dá para construir curvatura. Não vai ser possível construir um poliedro com 3 hexágonos. Então, vamos continuar assim. Com pentágonos, dá para colocar 3 ao redor de um ponto. Com quadrados, 3 também. Com triângulos, 5. Por isso, olha só, por exemplo, o dodecaedro, pentágonos, 3 pentágonos ao redor de cada vértice. O octaedro, 4 triângulos ao redor de cada vértice. O cubo, 3 quadrados ao redor de um vértice. Então, é mais ou menos assim que o Platão mostrou que não tem jeito. No espaço, só tem 5 poliedros regulares. São chamados os poliedros platônicos. Então, qual é a relação com a bola de futebol? Olha, assim mostra a construção do dodecaedro com 12 pentágonos. Você vai dobrar como se fosse uma flor e você vai colar e vai construir desse jeito o dodecaedro, 12 pentágonos. Tudo bem. Agora, é claro que fazer uma bola com essa forma não seria muito bom, não? Porque não é muito redondo. Então, a ideia seria de modificar o dodecaedro assim para cortar as esquinas, para fazer uma coisa mais redonda. Então, isso eu vou mostrar como fazer. Vamos cortar as esquinas para conseguir um negócio mais redondo. Olha só. Esse é o dodecaedro e cortamos as esquinas. Agora tem triângulos, é mais redondo. E vamos continuar cortando as esquinas até que chegamos no meio. Tuc! Aqui temos um mais uma vez, tem 12 faces e 20 esquinas. Uma vez que cortamos as esquinas, vamos ter 12 pentágonos, desculpa, 12 hexágonos e 20 pentágonos, e isso a bola de futebol. Na verdade, existem também moléculas que têm essa forma. Está vendo essa fórmula, esse objeto? Tem pentágonos, hexágonos, e uma forma muito estável e muito simétrica. O fato que a bola de futebol tem essa simetria é muito importante, porque se não fosse simétrico, a bola teria um comportamento ridículo no ar. É muito importante que a bola seja simétrica. Tudo bem. Então, a ideia básica da brazuca é que vamos usar os poliedros de Platão, o cubo, no caso, mas, em vez de usar faces que são planos, como acabamos de ver, aqui são faces
Os triângulos, os pentágonos, são planos. A ideia da brazuca é de usar a mesma geometria que esses objetos, mas em vez de usar pedaços de couro plano, vamos usar um pouco de curvatura. Vamos usar peças de couro curvadas. Olha só. Um pedaço de papel pode ser curvado desse jeito, ou desse jeito, ou desse jeito. Então, vamos fazer bolas de futebol cujas faces são curvadas assim. Isso é a ideia da bola de futebol. Então, vamos ver. Com papel curvado, podemos fazer coisas bonitas. Por exemplo, isto de papel. Ou isto. Ou isto. Ou isto. Muitas coisas curvadas com papel. E eu vou mostrar para vocês que com papel curvado, você pode produzir a brazuca. Vamos ver. Esse homem, William Thurston, trabalhou, é um matemático famoso, trabalhou na vida dele, no fim da vida dele, trabalhou para entender como cortar roupa. E pensando nisto, ele estava tentando usar papel para cobrir superfícies curvadas. E no momento que ele estava pensando em cobrir superfícies curvadas por papel, ele demonstrou um teorema que eu vou mostrar para vocês. Esse teorema foi a origem da brazuca. Olha, o teorema é o seguinte. É um teorema de um russo chamado Alexandrov e outro Pogorelov. Eu vou começar com uma forma fraca. Vamos cortar num pedaço de papel duas peças de papel, uma vermelha, uma amarela. E eu vou supor que o perímetro dos dois objetos aqui são os mesmos, são iguais. Então eu tenho dois pedaços de papel de formas diferentes, mas com perímetro igual. E eu vou colar os bordos dos dois pedaços de papel com fita adesiva, não sei o que, qualquer coisa. Eu vou colar assim. E o teorema dos russos diz que isso vai produzir um objeto no espaço. Dois pedaços de papel colado no bordo produz um objeto no espaço. O bordo comum vai se tornar uma curva no espaço. E os dois pedaços, você vê aqui, um pedaço amarelo e um pedaço, não sei, cor marrom, não sei o quê, do outro lado, são dois pedaços de papel colados. E, na verdade, o teorema dos russos é mais complicado e mais interessante. Em vez de colar duas peças de papel de forma assim como anteriormente, convexas, você pode colar duas peças de papel com curva mais complicada, com uma condição técnica que não vou explicar agora, e colando o bordo, você vai produzir também um objeto. Então, o Thurston fez o seguinte. Fez a seguinte coisa. Esse último artigo dele, que na verdade não foi publicado, porque ele faleceu depois, é o seguinte. Olha aqui. Você vê aqui 8 peças de papel. Cada uma, por exemplo, esta, na verdade, é um triângulo. Um triângulo é um pouco especial. Tem um vértice aqui e um terceiro vértice aqui.
Os três vértices, na verdade, é um triângulo equilateral. A única coisa interessante é que os lados, conectando os vértices, não são segmentos de retos. São coisas complicadas. Então, as oito peças aqui são idênticas. É como se fossem triângulos equilaterais, só que os lados são curvas. O que, que fez o Thurston? Diz o seguinte: eu vou usar essas peças, esses oito triângulos, para construir um octaedro. Um octaedro, para construir um octaedro, você precisa de oito triângulos equilaterais, nessa forma. Só que, em vez de colar triângulos equilaterais usuais, eu vou usar os triângulos equilaterais esquisitos aqui. Então, você começa com esses triângulos esquisitos e cola os bordos como se você quisesse construir um octaedro. Thurston fez isto e o resultado é o seguinte: é uma bola. Ele mostrou, ele não demonstrou, porque não é um teorema de matemática, ele fez com as mãos, colando oito triângulos esquisitos ao longo do bordo, produz isto, quase uma esfera. Em outras palavras, é possível fabricar, construir uma bola de papel usando triângulos equilaterais esquisitos, cujos lados não são segmentos usuais, mas são curvas complicadas. Ok. Então, Thurston notou isto. Uma coisa muito interessante para mim é que, simultaneamente, engenheiros construindo a brazuca, engenheiros tiveram a mesma ideia para construir a brazuca. Eu vou mostrar para vocês. Esse é um artigo do Thurston. Imagens bonitas do Thurston. Vamos voltar à brazuca. Aqui está. Do lado direito, um cubo com seis faces que são quadrados. Do lado esquerdo, também um cubo. Só que as faces que são quadrados têm quatro vértices, como um quadrado, mas em vez de conectar os vértices por um segmento, você conecta por uma curva complicada, bem escolhida. E você vai colar as seis faces quadradas no bordo, como se você quisesse construir um cubo. E acontece que, se você faz isto, produz a brazuca. Aqui estão as peças. Essas são as peças oficiais de Adidas. Hein? Olha, por exemplo, vamos olhar essa peça azul. Você vê quatro pontos em preto. Um, dois, três, quatro. Esses quatro vértices é um quadrado. Só que o caminho que vai desse vértice a esse vértice é um caminho complicado. Bonito. Então, exercício. Você vai cortar no papel seis peças desta forma e você vai colar estas peças, seis peças, como se você quisesse construir um cubo, como as crianças da escola primária. Não? E você faz isso e o resultado é a brazuca. A brazuca é um cubo com seis faces quadradas,
só que os lados dos quadrados são curvas. Vamos ver. Um pouco melhor, talvez. Aqui são fotos de verdade da construção da brazuca de verdade na fábrica. Não? Vamos ver. Realmente, essa pessoa tem uma coleção de quadrados. Ele vai colar peças assim, como se ela estivesse construindo um cubo. E vai fazer uma brazuca. Olha, por exemplo, no polegar dela, dá para ver três peças chegando no mesmo vértice. Do mesmo jeito que cada esquina de um cubo tem três quadrados chegando. Exatamente a mesma coisa, neste ponto tem três peças coladas. Vamos ver a fabricação de verdade da brazuca. Aqui está. Realmente cortam num plano peças, não é papel, mas é peças de plástico, não sei o quê. Está vendo? São quadrados com lados curvos. Hein? E na última etapa, ele vai colar fabricando o cubo. Está vendo? Nesse momento, ela está construindo, colando seis peças de couro para fazer a bola. Então, a bola tradicional tem 20 mais 12 peças. 20 hexágonos, 12 pentágonos, 32 peças. Aqui só tem 6 peças. É mais fácil de construir uma brazuca do que uma bola tradicional do México, 1970. Vamos ver as outras bolas das outras Copas do Mundo. Então, Telstar, 70. Pentágonos, hexágonos. Alemanha, 74, mais ou menos a mesma coisa. Né? Argentina, talvez mais bonito, mas na verdade é a mesma estrutura, são pentágonos, hexágonos, 78. Quem ganhou? Eu não sei. Espanha, 82, mais uma vez nada mudou, né? Hexágonos e pentágonos. Azteca, no México, também hexágonos, pentágonos, 86. Itália, 90. Estados Unidos, tudo igual. França, vive la France, 98. Japão, mesma coisa, hexágonos, pentágonos. E 2006,
alguma coisa aconteceu. A geometria da bola na Alemanha é diferente. Chama-se Teamgeist. E vamos olhar como que é a geometria dessa bola em 2006. Aí depois, 2010, a África do Sul também não tem mais hexágonos, não tem mais pentágonos, também uma geometria diferente. Vamos olhar essas bolas. Em 2014 chegou a Brazuca, que é um cubo, 6 quadrados colados. Vamos olhar a Teamgeist. Olha, é bastante bonito também. Tem peças desta forma um pouco estranha, a peça branca, e tem peças pretas. Vamos olhar a geometria delas. Talvez mais claro assim. Quantas peças, como que chamam em francês? Haricot. Como que é? Vage. Vage. Haricot. Vou chamar de haricot. Então, está vendo aqui tem um haricot? Será que vocês podem contar quantos haricots tem? Seis haricots? E quantas peças esquisitas brancas? Que na verdade, essas peças brancas, quantos lados tem? É bonito também, né? Então, quantos haricots? 6. E entre os haricots tem peças brancas. Quantas? Alguém pode contar? Tem um por baixo. Quem, alguém pode contar? Oito, se não me engano. Oito peças assim e 6 haricots. 8 e 6 não são quaisquer números. Olha só. O cubo tem 6 faces e 8 esquinas, vértices. O octaedro tem 8 faces e 6 vértices. Os matemáticos dizem que esses dois objetos são duais. O número de vértices de um é igual ao número de faces do outro. O número de faces de um é igual ao número de vértices do outro. São objetos duais. E, na verdade, a bola de futebol da Alemanha, 2006, é exatamente a mesma coisa. Tem 6 haricots correspondentes aos 6 as 6 faces do cubo e 8 peças brancas correspondentes às 8 faces do octaedro. Vamos olhar uma imagem melhor. A construção da bola de futebol alemã é a mesma ideia que a construção da bazuca. A diferença é que a brazuca são 6 peças idênticas, colando-se ao longo do bordo. No caso da bola alemã, tem haricot do lado esquerdo e aquelas formas estranhas, que na verdade parecem como se fossem hexágonos,
lá em cima e são colados exatamente como um cubo cortado no meio, um octaedro cortado no meio. É a mesma geometria que o cubo. Essa é a bola alemã. Teamgeist. Olha, vamos olhar agora a bola de 2010 da África do Sul, que também não mostra nenhum hexágono, nenhum pentágono. É a mesma coisa. Agora vai usar a geometria do tetraedro. Tem peças como esta, que na verdade são hexágonos, e tem peças lá no que parecem um pouco redondas e que são tem quatro. Vamos olhar. É como se chama? Jabulani. A bola Jabulani, na verdade, é um tetraedro. Quer dizer, você começa com um tetraedro que tem quatro vértices e quatro faces. Você corta os quatro vértices, vai produzir hexágonos em vez de faces e triângulos em cada vértice. No lugar de triângulo, você coloca aquela forma redonda e no lugar dos hexágonos, você coloca um hexágono esquisito com forma um pouco esquisita e você vai construir o Jabulani. O Jabulani, na verdade, é um tetraedro. Tem a mesma simetria que um tetraedro. O resumo, o Teamgeist tem a mesma simetria que um cubo, que um octaedro, o Brazuca, a simetria do cubo, Teamgeist do octaedro e Jabulani do tetraedro. Cada Copa do Mundo escolheu um poliedro de Platão. Agora, aqui está a construção de Jabulani. É a mesma coisa, são hexágonos e discos. Eles vão colar quatro discos e quatro hexágonos para construir o Jabulani com oito peças. É a mesma coisa, está vendo que tem peças redondas que correspondem às vértices do tetraedro e tem peças hexagonais que correspondem às faces do tetraedro. Eu gosto mais de bazuca, na verdade. Eu acho mais bonito. Tudo bem. Para acabar essa palestra, eu queria dizer que a geometria é importante também, mas a física também. E é bom saber que tem artigos de pesquisa para entender o comportamento físico de uma bola tipo bazuca no vento, ou como que vai ser, qual é o comportamento no ar. E vou mostrar o tipo de coisa que fazem para entender se a brazuca funciona bem, fazem estudos aerodinâmicos para entender se a brazuca é uma boa bola ou não. Pelo que entendi, brazuca é uma boa bola. Funciona melhor que Jabulani. Eu acho bonito também, né? Tá
sabendo que a bola tradicional, a bola de México, não é tão boa, porque faz turbulência por trás, que já Bulani não fazia. Está vendo que dá, lá atrás da bola Telstar, no México, dá uns vórtices, tem umas coisas complicadas, e por isso que Brazuca é melhor que Telstar. Ok, acabei. Eu queria mostrar que tem vários tipos de bolas. Cada uma tem uma geometria. Eu vou mostrar algumas bolas e será que vocês podem adivinhar qual é o esporte? É fácil. Esta aqui está escrito waterpolo. Está vendo? São geometrias muito diferentes. Esta aqui tem a simetria do cubo, que na verdade também tem quadrados divididos em três retângulos. Então é um cubo. Esta aqui, na verdade, é uma melancia. Essa aqui, rugby. Essa aqui é um baseball. Não. Tennis ball. Por exemplo, vocês já pensaram a forma dessa curva? Por que escolheram esta forma na bola de tênis? E é exatamente o mesmo teorema dos russos. A bola de tênis, na verdade, vem de duas peças com a forma de haricot, mais uma vez, coladas ao longo do bordo. Na verdade, eu vou mostrar para vocês a construção da bola de beisebol. Também é a mesma ideia, mas é muito mais, eu acho muito interessante a construção tradicional da bola de beisebol. Está vendo? Duas peças de couro que são coladas ao longo do bordo. É uma aplicação do teorema do Russo. Vai ser muito mais artesanal. Hein? Ok. Duas peças. Dá uma bola. É um trabalho. Olha, os americanos usam bolas construídas na Índia. Então, espero que vocês concordem comigo que esse filme mostra que uma aplicação direta do teorema dos russos, que dados dois objetos no plano, colados no bordo, produz um objeto no espaço. Esse objeto pode ser uma bola de futebol ou uma bola de beisebol, não sei o que, tudo isso. Eu acho que eu vou acabar aqui. Muito obrigado.